Oi gente, bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu vou fazer um vídeo resumindo esse livro aqui, de uma competição que tá tendo na escola. Um dia de cama. Vamos lá, gente. Eu não tô gostando muito, só tô participando que vai ter prêmio. Porque senão eu nem participava, viu, gente? E eu não tô brincando. Ai, ai. Esse vídeo vai durar uns 15 minutos conversando com vocês, contando coisa. E olha, gente, é o que eu usei pra fazer a vinheta. Ah, eu ainda não consigo editar, não sei editar ainda. Mas vocês estão vendo que tá começando a ter vídeo longo e vai ter mais. Então, já senta o dedo no like e vamos comigo nessa. E, gente, meu número que eu tenho aí, se vocês me ligaram e eu não atendia porque eu achei que era da TIM, tá? Meu celular é da TIM. A emissora é da TIM. Então, emissora, sei lá. Então, pra que que eu vou, pra que que uma criança vai atender um negócio da TIM? Né? Então, desculpa aí. Olha, gente, vai ter muito vídeo longo, eu prometo pra vocês. Espera aí, deixa eu consertar aqui. Vai ter muito vídeo longo. Viu? Olha, hoje mesmo eu já vou gravar mais um vídeo. Amanhã eu vou gravar um vídeo longo. Sim, não sei do que eu vou gravar, mas já tô planejando aqui. Já sei, vou gravar a rotina, minha rotina. Vai ser um vídeo mais longo, de uns 30 minutos, uma hora. Ou então eu vou fazer que nem o Enaldinho, gravar um vídeo de 10 horas. Mas qualquer coisa, eu corto alguma coisinha aí, né? E tá de boa, né? Rumo aos 100 mil inscritos. E quem não deixar o like nesse vídeo vai ter um ano de azar. Tô brincando, gente. Deus me livre. Jogar praga pra alguém, a praga volta pra mim sem dó nem piedade. Amor a minha vida. E também tem amor as minhas chances de ir pro céu, né? E então, eu sei que eu já disse, mas senta o dedo no like, se inscreve no canal, porque eu tô fazendo isso aqui, ó. Meu primeiro vídeo tentando incentivar as pessoas a estudar, viu?
Então, sempre dando like. Né, gente? Olha. Esse adesivinho aqui, ó. Vou botar esse aqui até aqui pra ficar mais bonito. Por causa que eu tô gravando pra vocês, eu vou deixar esse aqui mais bonito. Só por causa que eu tô... Que vocês estão presenciando esse momento. Ganhei um adesivo hoje e já gastei 9. Veio 13 adesivos, já gastei 9. Só tenho 4 agora. Né, gente? Nesse vídeo aqui, no máximo, vai ter uns 10 minutos. Ah, gente, o desenho que minha prima fez. Ela pintou, na verdade, né? Ela não consegue desenhar nesse nível, não. Ela desenha bem melhor. Tô brincando. Isso aqui, ó. Esse aqui, ela não consegue fazer. Esse aqui consegue. Consegue o cabelinho aqui, a orelha, consegue o brinquinho. Ela só não consegue fazer a blusa, né? E esse detalhezinho aqui. Aí ela não consegue, mas de resto ela sabe fazer muito melhor. E, gente, quem me segue que seguir ela, que não encontrou mais o canal dela, é porque o YouTube foi escroto com ela e baniu o canal dela. Mas... tudo na paz de Cristo. Agora também ela não pode... não tem mais tempo de gravar, né? Nem eu tenho muito. Por causa que eu e ela tá tendo que cuidar do meu primo, que tem 4 meses. Então, já sabe... por isso que eu não tô gravando muito. Mas obrigado pelos 166 inscritos. Eu ainda tenho uma placa dos 165. Mas vocês sempre me ajudam em tudo. Então, gente, eu queria agradecer tanto. Vocês não têm ideia do tanto que eu quero agradecer a você. Por isso estou fazendo esse vídeo. Também pensei em tirar alguns preguiçosos que me seguem. Tá? Ó, gente. Meu cabelo tava caindo pela raiz ano passado. Aí, nesse mesmo lugar que eu fiquei calva. Tá crescendo de novo. E bem... tá ficando bem cuidado. Ó. Meu cabelo tá lindo. Prechei ontem. E hoje. Já tá assim de novo. Tá melhorzinho. Só que como eu tomei banho, molhei um pouquinho as pontas, já ficou cacheado de novo, olha. Eu não consigo deixar esse cabelo liso. E aí, gente, conversando com vocês, eu só fiz uma linha. Só que parece que eu fiz 3, isso aqui. É o título, a data. Esqueci de botar o nome do autor, mas se lasque. Rob Dump. Rob Dump. É isso, gente. Divulga esse nome. Por causa que eu esqueci de botar aqui. Não, eu tive uma ideia. Autor. Rob Dunf. Bidunf. Rob. Bidum.
Dunf. Hobby Bidunf, eu botei aqui. Vamos lá continuar o vídeo normalzinho. Eita, tá passando do tempo. Gente, me desculpe, mas o vídeo chegou ao fim.